Alright guys, so I'm here with Robson, number 15 for Peñarol. And you guys won today 1-0. What did you think about the game? Oh man, it was good. We started off a little bit slow. We were warming up, but we found our game. I think after second half, we got a goal, I think, in the first half. Yeah. And after that, we just kind of like blocked off the middle field and let nobody through. You know? And how hard was it when you guys got the red card? I didn't even know we got a red card. You got a red card. We got a red. I didn't even pay attention, man. I was so in the game. Honestly, man, I couldn't even tell the difference. The team plays so good. I love this team, man, because there's no, like, individualistic playing. Everybody plays for the team. So it's a fun team to play for. Okay, so congratulations. Yeah, thanks, man. All right, guys. I'm here with Gabriel, number 8 for Peñarol. And you guys won today 1-0. Scored on the first half. And you had two chances on the second half. Couldn't make it, but... what did you think about the game? We started a little bit slowly, trying to control the match. They were playing very strong in the midfield. But at the end of the first half, we could have the control of the match. In the second half, we tried to defend a little bit more because we scored in the first half. And especially because of the red card, right? Yeah, after the red card, we got to keep a little bit more concentrated in the midfield to don't create spaces for them. Tried to score twice on the second half, but the goalie did a really great job. Unfortunately, I couldn't get the goal, but that's okay. We got the win. Congratulations, and now in Portuguese, I'm gonna um beijo pra sua mãe. Mãe, beijão aí pra você, viu? Beijo. Valeu. Valeu. Ok, estamos acá com... Fernando. Com Fernando, o ator de golaço. Golaço. Muito bueno, muito bueno. Que tu tem a dizer do partido e como mete gol assim, papá? Bien, bien, no, sabiendo que el equipo contrario es muy difícil, ya sabíamos alguna de las estrategias que tenían ellos para atacarnos. Y bueno, sorprendiendo un poco al artero, lo vi adelantado y se la tiré por encima y salió. Sí, verdad, no, até nosotros estamos sorpresos porque fue un tremendo gol. Y bueno, gracias. Okay. Y otra cosa, tú sabes que tu equipo tiene que, yo creo que ganar uno o dos partidos más para ir al playoff, que tú tengas que decir ahí con esos dos partidos más que te quedan. Bueno, sí, mantener la calma, mantener la calma al equipo, buscarle las posiciones que tenemos, cada uno sabe jugar muy bien en su posición y saber que mantener la calma más bien que nada. Perfecto, entonces, dale, congratulations, ok. Gracias. Nosotros tenemos un regalo para usted ahí porque fue considerado el mejor del partido, entonces siempre regalamos un regalo de nuestro canal, okay? Ok. Entonces queríamos que... Muchas gracias. Esto, enseña la cámara ahí. Muchas gracias. Ahí estamos. Ok. Muito gosto. Muito obrigado. Parabéns. Obrigado. Bom, agora aqui eu estou com o Robson, o organizador da Miami Inter Cup. E aí, Robson, pode falar pra gente um pouco desse projeto, também aqui da nossa TV, que está começando só. Está engateando ainda, mas com certeza tem um grande futuro pela frente. É verdade. Esse projeto, graças a Deus, a gente teve essa ideia aí de tentar levar não só para aqui para o pessoal de Miami aqui, mas logo a gente já vai estar transmitindo para vários outros países. E o que a gente quer mostrar aqui é essa essência mesmo do futebol amador, o futebol que está iniciando. E mesmo assim, você sabe muito bem, tem muitos jogadores profissionais que estão participando da liga. Às vezes tem jogador aí que até surpreende a gente, já jogaram até Champions League. Pois é. Então é brincadeira, tem tudo a crescer, graças a Deus, esse projeto da gente aí. Vamos ver, o pessoal tá apoiando. Então eu acho que vai dar certo. E o campeonato tá na reta final agora. Falta mais acho que umas duas rodadas. Aí a gente vai começar o playoff. E depois do playoff, daí a gente já tá com outro projeto aí pro outro campeonato aí pra gente começar de novo. E também você sabe disso, a gente vai começar a acompanhar as categorias de base. Isso que a gente quer mostrar pra todo mundo, entendeu? Como que é realmente o futebol aqui nos Estados Unidos. Que o pessoal que está fora, às vezes pensa que aqui não existe futebol, mas é uma coisa assim que... Existe muito, né? Muita gente joga. Tem muita qualidade, né? Você mesmo sabe que a gente já tirou acho que uns 6, 8 meninos daqui, já estão vários clubes. Aliança, Lima do Peru. Temos jogador aí na Espanha. Temos jogador no Brasil, Bragantino, agora tem outro menino nacional. Então, tem vários clubes do Brasil aí, a gente já está conseguindo encaixar. E não só do Brasil, em várias partes do mundo também. Então, é uma coisa que é só Deus. Isso aí é Deus que está dando a benção e abrindo essas portas aí para gente. Muito bem. E vai mandar um recado para alguém aí? Então, queria mandar um abraço para o meu pessoal aí de São Miguel Arcanjo.
que acreditem, todos eles acreditem que um dia pode chegar e que nunca desista dos seus sonhos, né? Que quem sonha sempre alcança, sempre alcança, tem que ir pouco a pouco e um dia chegar lá. Um abraço especial pro Nana, amigo meu, pessoal aí de São Miguel Arcanjo, que tem um projeto lindo aí com os meninos, tá dando oportunidade para vários meninos. Eu também já estou encajado nisso daí, quero ver se eu consigo dar oportunidade para vários meninos da minha cidade, que também tem muitos jogadores bons aí, sempre sai jogador bom daí. Então, molecada, obedecendo o treinador sempre, educação, escola, e sonha, né? O sonho uma hora acredita que vai se torna realidade, né? Com certeza, valeu. Beleza? Obrigado, Paulinho. Tamo junto aí nessa empreitada aí. Queria que você também se esforçasse cada vez, mas no começo tudo complicado, difícil, mas pouco a pouco a gente vai chegar lá. Vai melhorar. Valeu. Beleza, um abraço.